gente sabe assim, a gente começa sempre descrevendo, né? O professor chega, ah, vou falar sobre o ciclo d'água. A água do oceano que pega o calor do sol, que evapora, que sobe, que condensa, que é jogada para o vento, vai para o continente, bate na montanha condensa mais ainda, aí vira chuva, cai. Se for frio, vira neve, se for quente, vira água, vai escorrendo, vai indo para o rio, infiltra no solo, aquela coisa toda, lá, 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 lá. E para tudo isso tem nome, né? Evaporação, condensação, deslocamento, evapotranspiração, precipitação, armazenamento e assim vai. Talvez eu não tenha todos os estágios, né, onde eu moro. Talvez eu não consiga enxergar todos eles. Então eu queria propor para vocês, e eu acho sempre assim, quando a gente é criança é mais fácil de aprender, não é verdade? A coisa entra mais fácil. Então eu queria que vocês dessem uma respirada bem funda e que a gente voltasse a ser criança. O que vocês acham da ideia? É uma brincadeira que eu quero fazer com vocês. Leva uns 2 minutinhos, não mais do que isso. E se a gente gostar de ficar lá, pode ficar? Pode ficar. Na verdade, assim, eu vou contar uma historinha de ninar pra vocês. Não, não ninem, por favor, tá? Tem muito conteúdo pela frente e a gente vai discutir bastante coisa. Vamos ficar escondido e acordar. É. Então eu vou propor o seguinte pra vocês. A dinâmica funciona assim. A gente vai fechar os olhos. Vocês vão fechar os olhos. E a partir do momento que fechar os olhos, vocês vão se tornar um pingo. Um pingo d'água, uma gota, tá? E aí eu vou narrar uma historinha para vocês e vocês vão incorporando a ideia do personagem de vocês dentro da história. Por favor, tentem não rir, lembrem, vocês são crianças, ok? Pode ser? Posso começar com a historinha? Então, olha lá. Imagine que você é um pingo, uma gota d'água no oceano. Você está lá, boiando, sendo jogado um pouco com um vento para cá, um pouco com um vento para lá, mas você está tocando vários dos seus amigos. Todos eles estão próximos de você. Você está enxergando os seus amigos aí do lado. Você está sentindo eles. E, de repente, o dia nasce. O sol começa a pegar na água e começa a esquentar você e os seus amigos. Vocês estão se esquentando, estão começando a ficar agitado, estão começando a ficar todo mundo quente, que vocês, de repente, se desprendem dos amigos de vocês e começam a sair em direção... a atmosfera. Vocês começam a sair da água, a levitar, estão subindo, está ficando cada vez mais quente. Os amigos de vocês estão vindo atrás, está todo mundo subindo. Vocês estão indo em direção ao céu e estão vendo lá em cima algumas nuvens e vão subindo. Vai esfriando, vai começando a ficar mais frio. Vocês estão começando a sentir frio. E aí, vão sentindo frio, vocês começam a... Pega aqui, pega o seu amigo, vão se juntando de novo, vão se grudando todo mundo de novo, vão ficando pertinho para se esquentar, porque tá muito frio lá em cima. Vocês estão muito altos. Lá embaixo tem aquela imensidão azul do mar. Vocês estão todos juntinhos, todos agrupados e de repente começa, além de ficar frio, ventar demais também. E vocês começam a todo mundo se agarrar uns nos outros, vocês começam a ser jogados para o lado. E vão se juntando, e vão se juntando cada vez mais e mais e mais, porque vai ficando mais e mais frio também. E de repente vocês começam a enxergar lá embaixo aquela imensidão azul do mar, já não é mais uma imensidão azul. Agora começa a ficar mais verde. Lá embaixo tem florestas e vocês continuam sendo jogados pelo vento e segurando uns as mãos dos outros. Vocês vão indo em direção ao continente e vão enxergando mais terra, e de repente a terra começa a ficar mais alta. Uma cadeia de montanhas está chegando próximo, vocês estão chegando próximo dessa cadeia de montanhas. E aí, é claro, vocês vão ser empurrados com o vento para cima dessa cadeia de montanhas, e aí vocês vão chegando mais próximo dela, e vão subir ainda mais, e vai esfriar mais ainda, e vocês vão se prender mais ainda aos amigos de vocês. E vai chegar uma hora que não tem mais o que fazer. Vocês vão estar tão agarrados, mas tão agarrados, que o peso de vocês todos juntos vai fazer com que vocês caiam. E vocês começam a descer, e olham aquele mar verde de floresta que tem lá embaixo e começam a enxergar e está chegando perto e as árvores estão ficando próximas e vocês vão olhando e de repente vocês se chocam contra as folhas das árvores. E no se chocar com as folhas das árvores, uns amigos caem para fora, outros ficam um pouquinho de tempo na folha, você segura na mão de um amigo porque você está quase escorregando também, mas de repente você escorre pelo aquele galinho que tem da folha que vai grudar naquele galho da árvore, você vai indo lentamente, andando pelo aquele galho, e aí vai indo, até que chega no caule, e opa, você desliza pelo caule mais rapidamente e vai indo em direção ao chão.
E chegando no chão, você vai olhando aquela cama de folhas que tem lá embaixo no chão. Você já vai rapidamente entrando pela cama de folhas e de repente a luz vai sumindo, vai ficando tudo escuro. Passou das folhas, você começa a olhar para o solo e você só tem um espacinho pequeno para passar, que é entre os grãos de areia do solo. Você entra nesses grãos e começa a se espremer para passar por ali. E vai indo lentamente, tentando fazer força para passar pelos grãos, e você também não enxerga nada, está tudo escuro, né? Seus amigos você não vê, mas eles estão do lado. E você vai indo lentamente, mas bem devagar, muito devagar mesmo, passando por entre esses passos que tem entre os grãozinhos. E de repente aparece uma luz. Então, ó, vou naquela luz. E você vai indo, e de repente quando chega na luz, você brota. Brota junto com alguns amigos seus do solo. E você sai num corguinho pequeno, que você vai indo na onda de todo mundo bem lentamente. E aí, de repente, na beira desse corguinho tem uma vaca que pega e bebe você e seus amigos. E aí você entra dentro da vaca, continua tudo escuro, só que agora tá quentinho, né? Você pega e fica lá dentro da vaca uns dias ali, aquela coisa toda, até que de repente você tá junto com seus amigos e todo mundo quentinho ali dentro, e de repente a vaca levanta o rabo e... E você sai naquele jato junto com seus amigos e pega e cai de novo numa outra parte do corguinho, um pouquinho mais abaixo, e vai de novo na onda do corguinho. E vai indo. Só que de repente vem um outro corguinho do outro lado com os outros amigos, uma galera, gente, porque é um corgão, não é mais um corguinho, não. E você vai indo naquele corguinho e vai descendo e vai todo mundo e vai aumentando os amigos, todo mundo tá chegando junto. De repente o corguinho vira um riozão. E aí você baixa a velocidade de novo e vai numa onda bem tranquila. Tá todo mundo reunido. Você tá revendo um monte de amigos seus que saíram lá de trás do mar. E sabe de uma coisa? Vocês todos, daqui a pouquinho, vão se encontrar todos no mar de novo. Pararam para pensar nisso? Esse é o ciclo da água. Montanha-russa, né? Eu vi o rei. Não tem atmosfera? Tem atmosfera, não tem? O oceano também é uma esfera. Hidrosfera. Então, ó, vocês saíram da hidrosfera. Eu sei que é complicado, mas a gente já vai destrinchar. Saindo da hidrosfera, vocês foram para onde? Para a atmosfera. Da atmosfera, vocês foram para onde? Para a Terra, né? E aí bateram na árvore, né? Mas não entraram nela. Vocês bateram na folha, uns foram para um lado, outros foram para o outro. Dali vocês foram para onde? Vocês foram para as folhas, né? E aí foram para o solo. O solo também tem um nome, tá? Complicadinho, a gente não está mais muito acostumado de falar, mas é a pedosfera. Tá? É um pouquinho mais complicado, mas é também, tá? E do solo vocês ainda infiltraram um pouquinho mais. Se for para a rocha, que não foi o que eu narrei para vocês, vocês iriam para a litosfera. Mas é um outro nome mais complicado ainda. Mas vocês, depois que enxergaram a luz, porque estava escuro, vocês passaram por uma esfera muito interessante, que é a vaca. Quem é a vaca? A biosfera. A biosfera. Vocês já pararam para pensar o seguinte? Nós somos 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Somos 20 pessoas. Oi? Era boisfera. Boisfera. Ah, é, tá certo. Nós somos 20 pessoas. Na média, 70% do nosso corpo é água, não é verdade? Vamos dizer que a gente pese, na média, 70 quilos. Quanto de água vocês acham que tem nessa sala aí? A gente sabe que 1 litro de água equivale a 1 quilo. Não é verdade? Já pararam para pensar?
Ó, se 70%, 70 quilos é cada pessoa, né? 100%. Isso aqui é a massa. Isso aqui é a massa de cada um, né? 70 quilos, 100%. Quanto é que dá 70% de 70 quilos? 49. Então, 49 quilos equivale a aproximadamente 70%. Então, nós temos 49 quilos de água por pessoa nessa sala, na média. Isso vezes 20. Vamos dizer que fosse 50. 20 vezes 50. 1.000 litros, né, de água. Nós temos uma caixa d'água aqui agora, vocês repararam? Uma caixa d'água exata. A gente não se dá conta, né? Está muito acostumado, a nossa civilização, ela é muito acostumada com a abundância, né, da coisa. E a gente gosta de ver as coisas grandiosas. Não é mesmo? Eu lembro quando fundaram Itaipu, a maior hidrelétrica do país, do mundo. Aquele negócio gigantesco lá. É um elefantão branco, na verdade, né? Gera energia, gera. Mantém água aprisionada? Mantém. Inundou as Sete Quedas do Iguaçu? Sim. Acho que a Cris nem sabe o que é isso, né, Cris? É, mas é isso aí. Você nem vai saber. Só por vídeo e foto. Bom, mas dê uma olhada aqui, ó. Vamos dar uma olhada no mapa mundial. Ó. Tem mais ou menos assim, ó. As cores, elas são bem didáticas, tá? Em verde, água em sobra, em abundância. Em verde, claro, recursos suficientes de água. Em bege, mais escurinho aqui, tem alguns cortes ou falta ocasional de água. E no amarelinho aqui, ó, água curta ou pouca água disponível. Mas não tem nenhum lugar que não tenha água. Você tem que pensar estratégias de adaptação nesses ambientes. E dê uma olhadinha aqui, ó, tem essas barrinhas aqui, ó, onde o amarelo é uso doméstico, o verde é uso na agricultura e o vermelho é uso na indústria. Ah, então vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. Na Alemanha, por exemplo, ó, eles usam 13% da água para uso doméstico, 1% para agricultura e 86% para indústria. É um país extremamente industrializado. Não é mesmo? Vamos dar uma variada aqui. Índia, 3% para consumo das pessoas e a Índia tem 1 bilhão de pessoas. 93% para produção agrícola, para agricultura, e 4% para a indústria. Tá? Vamos dar uma olhada em outro perfil aqui. Europa, na média, ó, 11% para consumo próprio, doméstico, né? Pessoa, é ingestão, é higiene. 34% na agricultura e 55% na indústria. Então vejam bem que a Europa, como no contexto, ela é muito industrializada. Ela é mais da metade dela do uso da água é utilizado para a indústria. Os Estados Unidos é mais ou menos o mesmo reflexo da Europa. Veja o que acontece agora no hemisfério sul. Agora dê uma olhada aqui na América do Sul, África, Índia, Ásia e a Oceania, lá, Austrália. Vejam como dispara aqui, ó, a produção agrícola. Né? A agricultura dispara e os outros usos é pouco. Agora deixa eu perguntar para vocês, isso aqui é escala global. Esses números que estão aí, eles refletem mais ou menos a economia mundial, não é isso? A pressão da economia sobre um recurso natural que é a água. Quando vocês olham esses gráficos aqui, ó, do hemisfério sul, onde desponta a agricultura, tá certo eu colocar essa água toda para a agricultura? Pergunto para vocês, essa agricultura que tá computada nesse consumo de água é uma agricultura de escala familiar ou industrial? Porque tem que prover todo o resto que não produz, né? Que não produz. Então pergunto para vocês, esses países aqui são ou não são industrializados? Agroindustrializados. Então vejam o quão insustentável é o nosso uso de água também. Porque a gente pode olhar assim, ó, toda a indústria que a gente remete no hemisfério norte diz assim,
pô, a indústria traz poluição, contaminação do ar, da água, aquela coisa toda. E vocês acham que essa indústria aqui também não traz? Traz, todos nós sabemos. Certo? Então é só vocês terem uma ideia de panorama em termos de escala global. Por que, que eu falo isso? Porque vocês, como permacultores, têm que pensar, ah, se um dia eu cair, sei lá, na África para fazer permacultura, você vai ter que pensar na realidade lá. Você vai ter que saber das particularidades de lá. Tá? Só para vocês terem essa ideia. E vejam que situação confortável nós estamos no Brasil, não é? Ó, a gente tem uma situação muito confortável de água, um pouquinho na Caatinga lá que tem uma perda ocasional, né? Corte ocasional de água, mas no mais a gente está numa situação muito boa. Vamos baixar a escala. Vamos dar uma olhada na nossa paisagem aqui, ó. Não falei para vocês que vocês iam virar crianças? Vocês vão ter que fazer um desenho parecido com esse hoje. Dentro da propriedade rural, não é esse o caminho que a água faz? O pequeno ciclo que a gente tem? Tá lá, ó, chuva, atmosfera, infiltrou no solo, pedosfera, passou nas rochas, litosfera. E de repente o agricultor vai lá com a bomba aí, puxa, para alimentar os porcosféricos, alimentar a porcosférica, né? E parte disso vai brotar no rio também, pessoal. Ok? E isso vai, ó, voltar para a atmosfera, nuvem, volta, condensa, fecha o ciclo de novo. E é essa escala que nos interessa, porque é essa escala que a gente enxerga de trabalho no dia a dia. É essa escala, a escala com que eu convivo e que eu sei que o que eu fizer aqui vai influenciar na escala do vizinho. A água na paisagem de planejamento. O que é a paisagem de planejamento? É a sua propriedade, é o seu bairro, é a sua cidade. É algo até onde você interage muito. Por exemplo, vamos pensar o seguinte, vamos pensar na paisagem de planejamento. Vamos focar na nossa propriedade. Quais são as necessidades da água, as características e as funções? Lembrem, a água é nada mais nada menos do que um elemento na paisagem, não é isso? Vocês não fizeram? Estão ali do lado dos cartazes. Estão ali, vocês tinham os elementos, né? A galinha, quem é que trabalhou com... Quais eram os elementos de vocês? Oficina, rua, estrada, tudo isso é um elemento que faz parte da paisagem que vocês estão planejando. E a água também é um elemento, só que a gente não costuma dar a ela a visão de que ela é um elemento, porque ela está em tudo, não está em tudo? O Reinaldo falou, ele tinha razão. Como ela está em tudo, a gente não vê elas, a gente vê, no córrego eu estou vendo água. Mas para ver a água do córrego, você está olhando entre a atmosfera que tem uma umidade, que tem água também. Essa umidade da atmosfera você não está vendo. Tem uma ilha ali no litoral oeste da África, que eles não têm água. Sabe como é que eles fazem para captar água? Eles fazem umas hastes gigantescas com uma malha bem fininha, em que a água que vem com o vapor do oceano pega na malha e da malha vai escorrendo para baixo e vai condensando e vai... pega dois baldes assim embaixo e eles pegam dali a água para beber. Eles aprenderam a enxergar a água da atmosfera. A gente não enxerga, né? A gente está olhando para a rua. A gente só enxerga quando dá nevoeiro, né? Quando está chovendo demais e assim vai. Pensemos então, necessidades, características e funções para a água dentro da nossa paisagem de planejamento. Vamos lá. Fiz ontem de noite, já era umas 11h30, o que eu tinha pensado. Deve ter coisa que está aqui, deve ter coisa que só está lá. Mas de qualquer forma é para a gente fazer um coisa. Às 11h30 da noite na minha cabeça não pensa mais direito, né? Então olha lá, fluido, líquida, controlável, eu chamei de domável, porque a água é um bicho desgraçado, né? Não tem. Quando ela dá para empenar também, para emperrar sua vida, ela vai emperrar sua vida também.
levar minerais, em extremos ou falta em excesso, pode ser prejudicial. Né? Eu tenho que pensar em situações de extremos. Uma coisa que o Arno falou, ó, do açude, sair da propriedade tratada, isso aqui é muito importante. Manter-se em um movimento. Água parada é boa ou é ruim, pessoal? Né? E a floresta que está ali, que a Rayane falou, e as funções, ó, abastecimento, consumo humano, higiene, está lá, irrigação, criação de peixes, lá, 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 lá. E lazer, gente. Vocês têm que pensar o seguinte, permacultor não só trabalha. E é claro que ele se diverte trabalhando, porque a gente faz com gosto a coisa. Mas ele também tem que pensar em lazer. E o lazer pode ser, inclusive, a próxima fase, aquilo que a Cris falou no início. Mas como eu sei? Observa. Interaja. Você pode interagir se divertindo. E deve interagir se divertindo. Vamos dar uma olhadinha, então, na água, na paisagem do planejamento. Ela vai depender da distribuição e regularidade das chuvas locais, da drenagem e da retenção da água no solo, se o solo é mais argiloso, se o solo é mais arenoso, se ele mantém a água por muito tempo, se ele mantém por pouco tempo. Tá? Ou, se ele mantém por pouco tempo, como eu posso fazer manter mais tempo? Qual a estratégia? Qual o uso do solo que eu tenho? Quantos animais eu tenho? Qual a vegetação que eu tenho? Se eu tenho ou não presença de serrabilheira? Né? Aquela cobertura de folhas que está lá no mato. Que plantas eu tenho inseridas na minha paisagem de planejamento? Quais espécies? O que elas requerem de água? De nutrientes e assim por diante. Tá? Dando uma olhada, então, nessa condição, o primeiro fator é fixo, distribuição e irregularidade das chuvas locais. Os demais eu posso controlar, ou domar, ou intervir para fazer com que ele seja mais proveitoso. Eu não tenho como determinar quanto de chuva vai cair. Ela vai cair. É claro, se eu fizer um trabalho de compartilhar com meus vizinhos, com o meu município, com a minha região, de que plantar em sistema agroflorestal pode gerar renda, ao mesmo tempo mantém as chuvas, eu posso mudar o regime de chuvas da região. Mas isso é uma coisa de longo prazo. Mas depois você vai ter uma outra realidade que você também não controla. Você não controla as chuvas. Então você apenas usa elas. Características das águas e potencialidades de uso. Então eu vou reconhecer na paisagem que eu estou fazendo o planejamento os diferentes tipos de água, as qualidades com que ela chega e as potencialidades. Por exemplo, então eu vou dar uma olhadinha se eu tenho cursos d'água, se eles são perenes ou se são intermitentes. Tá? Se eles têm água o ano todo ou se eles deixam de ter água todo ano. Para nós aqui é muito claro, tem água todo ano. Agora no verão aqui parou de chover 40 dias em São Pedro. Ainda tinha água, mas baixou bastante. Certo? Mas tinha água. Agora, se eu vou para o Cerrado, se eu vou para a Caatinga, eu tenho que pensar que nem toda a água vai estar no rio, no curso d'água, todo ano. Água da chuva. Quanto chove e quando chove? Porque eu tenho que pensar na previsão de irrigação, caso eu tenha uma produção que tenha que seguir. Produzindo mesmo em épocas em que eu não tenho chuva caindo. Teve um curso que eu dei lá no Rio Grande do Sul em que tinha um rapaz que era do Ceará. E a gente falando de água, no Rio Grande do Sul chove tanto quanto aqui em Santa Catarina. E água, e ele levantou a mão e disse, para um pouquinho, não é bem assim. Lá na Caatinga é diferente. Eu digo, não, eu imagino que deva ser, é bem menos água e tal. Ele disse, como é que vocês fazem lá? Ele disse, olha, nós temos uma cisterna de 90 mil litros, não, 30 mil litros ou 60 mil litros, não lembro, mas era alguma coisa assim, entre 30 e 60 mil, vamos trabalhar com 50 mil litros. E a gente tem 3 meses de chuva, nos outros 9 meses não chove. Enche os 50 mil litros nos 3 meses e a gente passa o resto do ano tocando aquela água. Aí eu disse, pô, e é uma família inteira, são 7 pessoas. Eu disse, pô... Aí ele disse assim, e a gente irriga tudo durante o ano todo. Eu disse, pô... Você só sabe fazer um bom manejo quando você tem a escassez, não é assim mesmo? Não é assim, ó, não fazem uma homenagem para alguém quando alguém morre? A gente só dá valor para aquilo que a gente perde. Olhar também, ó,
lagos e açudes que eu possa ter, porque eu tenho volumes armazenados para eventuais emergências. Nascentes, se elas estão protegidas ou desprotegidas e qual o volume de água que elas dão. Por exemplo, a Ana falou ali, eu tenho uma nascente que até dá água, mas no verão escassia. É bem fácil tirar o volume, você pega um baldezinho lá, pega o cronômetro do relógio digital ou só marca o tempo, conta os segundos. É uma fórmula matemática bem facilzinha, depois eu posso mostrar para vocês. A gente sabe quanto de água, quantos litros de água cai de acordo com o tempo, você multiplica isso pelo número de horas que tem ao longo do dia, você sabe quanto de água tem ao longo do dia. É bem fácil fazer, tá? E aquífero, no caso do natífio, foi a opção para abastecer a casa. Vamos furar um poço lá, fazer uma ponteira e vamos pegar água da profunda. Quantos metros tem que ser, pessoal? Procura sempre ter e usar mais de uma fonte. Por quê? Vamos dizer que a Ana pega a fonte dela lá. Ela vai lá, instala a captação dela na fontezinha, chega no verão, ela está contando escassez. Ela estava pegando só de lá. Né? Então você tem que pensar em ter mais de uma fonte. E vejam bem, estou trazendo para vocês algumas, né? Curso d'água, água da chuva, lago e açude. Olha, lá em casa eu tenho curso d'água, lá em casa eu tenho água da chuva. Água da chuva todo mundo tem aqui, né? Tem açude, não tenho nascente. E aquífero eu não sei se é legal ainda usar lá, mas provavelmente eu tenho, tá? Mas eu tenho pelo menos três opções, então eu vou tentar utilizar essas três opções. Vou pensar em estratégias para água da coisa. Quanto de água há na sua propriedade? Vocês têm uma noção de quanto de água tem na propriedade de vocês? Vocês estão lá interagindo, estão vendo? Vocês têm que fazer essa pergunta. Quanto de água tem disponível? Que distância essas águas estão dos diferentes usos que eu quero fazer? Por exemplo, quem é que estava falando antes? Foi tu mesmo, Natif. Ah, a água está lá em cima, mas tem que botar uma bomba, tem que puxar uma mangueira, tem que não sei o que lá, entendeu? Então, eles já chegaram que a decisão foi instala um poço, que é economicamente mais barato do que fazer essa mão toda de canalizar. Então você tem que pensar isso, aonde está. Mas não só pelo lado econômico, por exemplo. Vamos dizer que vocês perfurassem a... Vocês não estão na beira da praia lá, mas vamos dizer que vocês estivessem perto do litoral. Se tu fura um poço de 15 metros, pode dar água salgada. E aí, o que que tu faz? Vai pro morro. Então aí deixou de ser uma questão econômica para ser uma questão de necessidade. Você vai ter que pegar aquela água lá de cima. Tá? Mas você vai ter uma distância. Como posicionar as zonas e os usos do solo de acordo com a presença de água? Porque ela está em tudo, não é mesmo? Cadê o Reinaldo? Já saiu. A água está em tudo, então eu tenho que pensar, para todas as zonas eu tenho que ter água. Não é verdade? Não é só a zona zero, não é só a casa, não. Então eu penso por onde ela passa, porque eu não vou querer também controlar a água. Eu posso até fazer um canal aqui, o pessoal fazer aqueles canais paralelos de atafona aí, para fazer gerar moinho, muito bem pensado. Né? Mas a vazão do canal sempre era menor do que a vazão do curso principal, porque ele ganhava menos declividade. Então eu conseguia mover o moinho só quando tinha muita vazão no riacho. É uma questão histórica, tá? Qual o melhor aproveitamento da água e por onde ela está passando? Ah, o aproveitamento melhor é energético. O aproveitamento melhor aproveitamento é o aproveitamento espacial, do tipo, ela passa do lado da lavoura, então ela serve para irrigação, né? Ou um uso otimizador. Eu posso usar água tanto para irrigação, quanto para geração de energia, quanto para abastecimento. Será que não dá para casar as coisas todas? Dependendo da situação, sim. Se eu puder casar, melhor ainda, porque aí eu vou ter uma mangueira para fazer várias coisas, para gerar energia, para fazer irrigação, para abastecer a casa. Então eu tenho um sistema só. Qual a melhor forma e o local para tratar efluentes? É uma questão de responsabilidade aqui agora, pessoal. A gente pega uma água da natureza e tem que tentar entregar ela na mesma qualidade. Do contrário, a gente não estaria fazendo agroecologia, permacultura e assim por diante. Vamos pensar então na sistematização da água no espaço de planejamento? Zona zero. Necessidades, né? Aliás, perdão, funções. Abastecimento humano e higiene. Basicamente esses, né, que a gente tem dentro da casa. Não é mesmo? Me alertem se eu esquecer, tá? Zona 1,
Estou abrindo distância da casa agora. Tratamento disso aqui, né? Se eu consumo, vou produzir urina. Se eu faço higiene, banho, outras coisas, vou produzir águas também. Então vou precisar tratar essa água. Eu trato essa água lá na zona 5, pessoal? Se ela for perto de casa, pode ser. Dependendo do tipo de zona 5 que eu tiver. Por exemplo, vocês sabiam que os banhados, charcos, áreas úmidas, são excelentes purificadores de água? Já ouviram falar? É ali que assenta tudo, né? Fica aquele solo escuro, tem plantas com as raízes ali, as plantas aguentam bastante água. Eles são purificadores naturais. E o que a gente faz na nossa ignorância? A gente precisa de uma área de pastagem, drena tudo, gera um valão, rebaixa o lençol freático, a água sai, você pode plantar outras mudas, o capim brota, em vez de brotar taboa, junco e outras espécies. Olha uma zona 5, que é um banhado, por que não aproveitar a própria propriedade natural dele de purificar águas? Então eu posso mandar minha água para lá. Sempre lembrando de qual a eficiência que vai ter dentro desse ambiente. Se a eficiência não é muito boa, então eu não mando, você tem que fazer o tratamento. Dentro da zona 1 ainda, a produção de alimentos, a criação de pequenos animais e criação de animais de maior porte já na zona 2, que saiu ali, deu um problema na apresentação. Aí, ó. Criação de animais de maior porte na zona 2, ou peixes ou ainda pequenos pomares. Né? Posso ter árvores dispersas que vão necessitar irrigação. Zona 3, produção de alimentos em sistemas agroflorestais. Em agrofloresta, via de regra, a gente não usa irrigação, mas a gente está usando uma irrigação natural, que é a própria chuva. E nas outras zonas? Vamos dar uma olhadinha então. Zona 0, uma situação que vocês já conhecem, lembram desse local, lá na Suzana no Jorge. Então o Jorge e a Suzana estão lá em cima, quase no divisor de águas. Verdade ou mentira? Tu acha mesmo, Inácio, que as águas nascem lá? Aonde? Para aí um pouquinho, deixa eu mudar. Aonde nasce o rio, pessoal? Na nascente? Nas montanhas? Aonde nasce o rio, pessoal? No mar. Oi? No mar? Começa. Não, começa mais ou menos aí. Vamos lá, essa ali. No ciclo da água. Ele não começa, ele está dentro, ele é só um trechinho do ciclo. Então a chuva. Na chuva. Porque se não tivesse chuva, não teria nem vale. Porque é a chuva que esculpiu os vales. E se não tivesse vale, não teria rio. Não é mesmo? Então, assim, o que o Jorge e a Suzana estão fazendo? Captando a nascente. Não é mesmo? Só que antes dela começar a escorrer. Só isso. A gente não se dá conta disso? É por que a gente não se dá conta disso? Porque o ser humano, historicamente, só dá valor para as coisas grandiosas. Somente quando a água da chuva concentra no local é que eu consigo enxergar ela. O que que o Jorge e a Suzana fazem? Eles só fecham. Toca 9 meses lá no Nordeste. Toca 9 meses no Nordeste. Se você não pegar a água da chuva, ela vai cair no solo e vai infiltrar toda. Acabou, você não vai ver ela mais, não vai correr. Sistemas de purificação da água, acho que o Jorge explicou para vocês lá. Lembram disso? Sistema que sobe, a peneira para o primeiro, limpeza das primeiras águas. Não falta água lá. Né? E até o Jorge mexe, quando eles compraram a terra, o cara que vendeu para eles, a família fugiu daqui porque não tinha mais água. Se vocês virem as fotos daquela propriedade em 2002, era puro pasto. Por que será que não tinha água em 2002, mano? Porque pasto não segura água, ele manda água embora. Simplesmente evapora por causa disso. Evapora muito mais fácil. A raiz é menos profunda, infiltra menos no solo. Se infiltra menos no solo, não vai brotar lá na frente numa nascente. Por isso que é... Outra coisa, zona zero. Águas que saem da zona zero. Né? Se eu quiser, eu posso não ter água saindo, por exemplo, do meu sanitário. Não é verdade? Eu ainda tenho a pia ali, ó. Aqui vai sair água, não tem saída. Né? Mas eu posso ter um sanitário seco que nem da Suzana e do Jorge, em que não vai ter água e vai ter um adubo. Dentro da zona zero eu vou ter duas águas que saem, águas negras e águas cinzas.
As águas negras são aquelas que saem somente do vaso sanitário e as águas cinzas são todas as outras águas. Vocês já sabiam disso? Tranquilo? Então eu posso pensar em diferentes estratégias para cada uma delas. E é sempre bom lembrar que eu nunca posso misturá-las. Porque se eu misturar, acabou a estratégia. Cinzas que saem da casa podem ser diretamente utilizadas para irrigação subsuperficial. Certo? Eu posso ter zona 0, zona 1, mangueira véia, que já está rachando, cava trincheirinha, pode até botar conexões, vai fazendo uma malha de mangueiras embaixo. Se você tem problema, por exemplo, tem lugares, eu lembro, lá em Porto Alegre, a nossa grama chegava no verão, ela ficava toda, parecia palha. Chove muito menos lá, gente, chove metade do que aqui. Quase. Então, o que se pensava? O que eu estava pensando? Ó, quando as mangueiras começarem a ficar velhas, eu vou ligar a água cinza, não vai mais para o sumidouro, vou ligar para baixo da grama e a grama vai ficar verdinha. A gente só alimenta a zona de raízes, ó. Não é tão problemático, porque mesmo os sabões esses industriais, eles são apenas bastante ricos em fosfato, que é um dos nutrientes prediletos das plantas, são macronutrientes. É um dos macronutrientes. Você tem que pensar. Águas cinzas, eu posso tratar com círculo de bananeiras? Era a pergunta. Eu abro um buraco no chão, é 1 metro cúbico por 4 pessoas, mais ou menos, né, Marcelo? Pra cá. Ele é um buraco não impermeável, é aberto mesmo. E aí com a terra que eu tiro, faço o canteiro do lado, planto as bananeiras, jogo a água, todas as águas cinzas para cá. Certo? Não pode vir a água do vaso. A água do vaso é água negra. Elas estão separadas, tá? Partam do pressuposto isso. E aí pode ter a minha separação caixa de gordura, não tem problema, mas pode operar sem caixa de gordura também. Tá? Porque vai ser decomposta aqui de alguma forma depois. Segredinhos aqui, o canteiro sempre coberto com cobertura morta. As bananeiras não podem estar muito fechadas, porque vai adensar muito e a bananeira depois ela vai se multiplicar. Vocês vão ver esse detalhe também. E um outro recadinho que é muito interessante, que eu só aprendi depois que eu fiz o meu. Não deixa pegar sol aqui no meio, na água, porque essa água tem gordura. E a gordura quando pega, o sol quando pega na gordura é que gera o odor ruim. Então vocês vão ver lá em casa hoje, eu vou mostrar para vocês, isso aqui é sempre tapado, tá? Agora vejam lá atrás, ó, um sistema fechado, ó, um piscinão. Para que será que é aquele sistema lá? É o seguinte, aquele piscinão lá de trás é o sistema de tratamento para as águas negras. Aí eu vou passar a palavra para o Marcelo, que é um cara que já fez algumas dessas aqui, para vocês terem uma ideia de como funciona, como é que é o processo. Isso aqui é um sistema de tratamento bem simples para água negra. Você pode fazer outro para água cinza também, se quiser. Né? Esse, tipo, ah, não, mas eu não quero soltar a água cinza ali. Você pode usar isso para água cinza, mas não mistura. Faz um só para água cinza e outro só para água negra. Por que ele é eficiente para água negra? Porque ela, no caso, como a água negra tem fezes, então é legal que não entre em contato com o ar, né? Principalmente por causa do cheiro. E daí ele faz um sistema de decomposição das fezes. Então, aqui ele colocou um monte de pneu dentro daquele piscinão. Ele coloca no fundo os pneus todos enfileirados, assim, faz um corredor de pneu. E daí, ao redor dos pneus, enche de pedra, caco, de telha, de material poroso, assim, grosso, grosseiro. Tá? Pedrinhas, assim, pediscos e coisa parecida, que eles vão ter uma função aqui em volta do pneu. Então o pneu vai ser uma área que ele vai ter aquele buraco do pneu que vai ficar aberto, onde todo o material que chegar ele vai ficar depositado ali. Ao redor dele vai ter essa camada de uma superfície grande, material poroso. E daí em volta, daí em cima dessa camada, isso aqui, essas pedras e cacos vão até cobrir os pneus. Daí logo em seguida coloca uma brita um pouquinho menor, e daí em cima da brita uma areia um pouco menor, e daí em cima da areia a terra que você tirou do lugar para colocar a piscina. Esse é o espírito da coisa. A forma de construir é essa. Qual é a área do piscinão que vocês vão fazer? Aqui para o nosso clima, e é recomendado em geral, que você
considere 2 metros quadrados por pessoa. Metros cúbicos, professor. Não, quadrados mesmo. Quadrados. Área superficial. Tá. Área superficial, 2 metros quadrados por pessoa. É, no mínimo 4 metros quadrados. Quer dizer, eu moro sozinho, quero fazer para mim, mínimo 4 metros quadrados. A partir daí, 2 metros quadrados por pessoa. Ok? Entenderam o cálculo? Sim. Tá. E aí fecha o metro cúbico porque é 1 metro de altura. É, e daí fecha o metro cúbico. É isso aí. E por que o metro de altura? Porque os pneus eles têm mais ou menos uns 50 centímetros. E daí os outros 50 centímetros vai ser a camada de brita, areia e a terra que você tirou do lugar para não ter outra piscina. Quer dizer, vai sobrar terra. E outra coisa para substituir o pneu, por exemplo? Você pode usar qualquer coisa. O pneu... Por que foi sugerido o pneu? Porque o pneu normalmente é um problema naquela história. Né? Ele é um problema e é, quer dizer, a matéria que está disponível. É, se você fosse construir industrialmente, você iria utilizar o quê? Tipo, se eu vou comprar todos os materiais. Concreto, faz isso. Aqueles tubos. Tubo de PVC. Ou tubo de PVC tem que ser um tubão, porque isso aí é uma área dele. Aqueles tubos de drenagem, que são tubos de concreto. Que são perfurados, entendeu? Mas em vez de comprar, eu posso utilizar pneu. Né? Como é que funciona isso? As bactérias da própria fezes, elas vão começar a se multiplicar ali e vai ter um efeito probiótico aquele. Lembra? Okay? Então, quer dizer, elas vão começar a decompor o material, a parte biológica. A parte física, ela vai ser filtrada nessa superfície aqui. Então, quer dizer, ao redor dessa superfície, por que, que tem que ter um monte de caco? Porque caco tem muita superfície, tem muitos porozinhos que vão criar uma camada de bactérias ali, quer dizer, vai aumentar a população de bactérias aqui que vão ajudar a tratar qualquer coisa que seja contaminante. E daí aqui para cima a mesma coisa, vão sendo criadas camadas que vão filtrando. E daí, quando chega aqui em cima, você vai plantar bananeiras e entre outras plantas. Tudo que você puder plantar. Bananeira é sempre interessante porque bananeira tem aquela história que a necessidade nutricional da bananeira é muito parecida com o que a gente bota para fora. É uma curiosidade, quer dizer, parece que foi uma planta feita para filtrar dejeto de animal. Né? E daí é isso. Ah, e tem saída? Não, não tem. Esse sistema ele funciona, ele é fechado, por isso que é uma bacia de evapotranspiração. Todo o nutriente que entra ali, ele vai ser utilizado para, como você falou, né, a bananeira joga bastante água para cima. Quer dizer, ela puxa muita água que é evaporada. Então vai tudo virar vapor d'água, vai tudo pro ar. E os nutrientes vão virar tudo planta, podem virar alimento, se for frutífero, se vem sim. Agora, o princípio que está por trás disso aqui, ó, é uma granulometria muito grossa para formar o biofilme que o Marcelo falou, uma granulometria menor, menor ainda a granulometria local que você tem de solo. Reparem que o que está acontecendo com a granulometria à medida que eu vou subindo? Diminuindo. O que, que se busca com essa diminuição de granulometria? Filtragem, mas não só isso também. Estimulação de um fenômeno que a água faz quando ela acende do solo, que é a capilaridade. Certo? Então esse é um fenômeno natural que acontece em qualquer solo, em qualquer floresta nesse momento. A água está sempre subindo para cima porque a pressão em cima é a pressão atmosférica é menor, então ela tende a transpirar. O próprio solo transpira, não é verdade? Quando chove, a água da chuva infiltra e o gás do solo sobe, que é mais leve. E você tem assim, sente aquele cheirinho de terra molhada. E aí tem uma diferença, vamos dizer assim, de curva de nível, né? A nível do comparado com o ciclo da bananeira, pelo menos que eu percebi, que se eu tenho a formação do terreno abaulado, elevado, né? Uhum. Tenho, ou seja, quando eu tenho infiltração da chuva, a chuva vai escorrer mais escorre para os lados. E como o seu volume de terra, ó, isso aqui tudo é volume de terra que tu tirou também. Então tu faz o canteiro, esse preenchimento todo de cima aqui e ainda consegue elevar ele, uhum, sem problema. Ainda veja o detalhe do desenho, ó. Faz ainda os beirados mais altos do que o terreno para que, por exemplo, uma água que venha lateralmente não entre aqui e não infiltre. Lá em casa vocês vão ver que não tem isso aqui, mas eu tenho drenos laterais seguindo a topografia para tirar. Valetas em volta. Valetas em volta também é outra, é outra possibilidade, tá? As espécies que vão em cima, a bananeira é com certeza a mais eficiente no processo. Lá em casa eu tenho mais inhame,
E tem helicônia também plantada agora. Brotou helicônia também, tá? Todas espécies de folha larga. Depois eu mostro para vocês lá e explico as estratégias. Vamos em frente. Zona 5, captação de fonte de água por fonte do tipo caxambu. Já ouviram fonte caxambu? Já viram? Olha, eu tive um caxambu em Minas Gerais. Né? Então, caxambu é uma tecnologia desenvolvida pela Epagre, muito difundida em Santa Catarina, e é excelente para utilizar em diversas situações que a gente tem. Tá? De tarde eu vou mostrar para vocês numa situação em que não deu certo, que é a minha. Porque ela foi desenvolvida, ela foi criada na cidade de Caxambu do Sul, de Santa Catarina. É, e também tem isso, é verdade. No oeste tem muito caxambu instalado, mas muito mesmo. Pessoal, e é muito legal. Tem caxambu da água que vocês vão beber hoje. A CESPA é atendida por um caxambu. E fica bem longinho até onde eu sei. Só a Ana sabe onde fica, eu não conheço ainda. Bom, o que é o caxambu? Um tubo de concreto com 4 tubinhos de PVC. Você faz uma massa e sela ele, fazendo uma tampa. Ó. Tá, então você tem... o tubo de concreto, uma entrada aberta, por onde a água vai entrar, uma boca fechada com concreto, que você bota o tubo na horizontal, pega uma tábua, faz os furos redondos ali, bota os tubos, bota para secar, pode botar vergalhões, aquele arame 4.2 também, eu fiz uma trama lá em casa com dois, e 4 tubos, ou 3 tubos, no mínimo 3 tubos, 4 tubos, ou compra pronto. Ali em Angelina, na agropecuária, tem para vender pronto. De tão difundido que é. E custa muito barato. Por exemplo, eu cheguei na madeireira aqui, olhei os tubos do cara lá, e aí na madeireira o cara tem aquele transporte de tubo para lá e para cá, e de repente tinha um tubo quebrado. Então tinha um tubo lá dele de 30 centímetros de diâmetro, quebrado no meio. Eu cheguei para ele, me vende aquele tubo ali. Pega isso aí. Pega isso aí. E os tubos de PVC eram todos os restos que eu tinha em casa da instalação hidráulica. O que, que eu fiz? Comprei 10 kg de cimento. Nem isso, acho que foi 5. Tá? Um pouquinho de areia, que eu peguei do riacho mesmo, peneirei lá, fez. Tá pronto o tubo. Tá? Porque os 3 ou 4 tubos? O tubo de baixo é um tubo de limpeza, geralmente com um diâmetro maior, de 40 milímetros. Então você bota um cap nele, uma tampinha, e deixa ele fechado. Os dois tubos intermediários são os tubos onde você vai captar a água. E o tubo superior é por onde vai vazar a água caso tenha excesso, ou por onde vai entrar o ar para poder fazer a circulação sair embaixo. Então vejam bem, aqui está o sistema montado. Ó. Lá embaixo o tubo de limpeza lá embaixo com a tampa, fica vedado. Os dois tubos de saída e o tubo de o ladrão de topo. Esse aqui, esse caxambu está brotando muita água. Tem muita água nessa nascente mesmo. Tanto que eles trabalham com... Está saindo pelo ladrão, literalmente. Está saindo pelo ladrão, né, o ditado. E eles ainda trabalham com o segundo tubo aqui, ó, aberto também total. Que geralmente a gente fecha porque vai usar esse. Então a gente só bota dois por uma questão de manutenção. Tipo esse aqui fechou, você pode trocar para lá, tem outra opção. Aí você faz a manutenção lá, aquela coisa toda. Olhando em perfil, vai ser algo assim, ó. Você pega a nascente, escava a nascente, instala o tubo bem na parte de base da nascente, faz a saída, deixa o ladrãozinho lá, o tubo de limpeza, o ladrão de topo, preenche isso com material granular e pode botar depois em cima grama, brita, o que quiser. Não tem problema. Tá? Alguns botam lona aqui em cima para não infiltrar o sedimento que vem aqui. Gente, sedimento não é um problema. Pelo contrário, é solução. É solução para fertilizar a terra e é solução para tirar a impureza do corpo da gente também. Mole, mole, a gente devia chegar na beira dos riachos, pegar água com a mão e beber, como qualquer animal faz. Não é verdade? Só a gente que acha que tem que beber água insípida, incolor e inodora. Que é uma questão cultural da nossa sociedade higienista. Não é verdade? Pessoal, vou limpar o sistema. Só puxa a tampinha de baixo, vai sair uma água barrentinha, um lodinho que está ali acumulado e deu. Essa água vai ser muito mais cristalina que uma água de riacho, por exemplo.
lá em casa. Pessoal, vamos pensar agora em águas para irrigação. E aí eu tirei das zonas porque a gente precisa para diversas zonas água para irrigação, porque a gente tem diferentes culturas em diferentes zonas, tá? Então eu tenho que pensar na eficiência do processo. Eu tenho que pensar em otimizar o consumo de água e energia do sistema. E vocês têm que lembrar que água em movimento é, no fundo, energia. Não é mesmo? Então, eu posso pensar em manutenção da água no plantio, na minha zona 1, usando cobertura morta. O que, que vai fazer a cobertura morta, Natif? Vai segurar a umidade. Vai segurar a umidade no canteiro, né? Vai diminuir o teu gasto com irrigação, ou o uso de irrigação. Quebra-vento, pessoal, o que, que faz na produção, na parte de plantio? Evita que a terra seque. Evita que as plantas... Evita que as plantas sequem também, porque assim, ó, quando a planta seca, ela pega e fecha a folha, não é mesmo? Ela fecha os estômatos para evapotranspirar menos. Agora, quando a folha faz isso, o que, que ela está fazendo também? Tá deixando de crescer. Porque ela precisa estar com a folha aberta para fazer mais fotossíntese. É a fotossíntese que vai fazer ela crescer. É a conversão de energia no processo. Então, se você tem um quebra-vento, menos vento, tá? Eu tenho que pensar num sistema econômico e que eu possa controlar. Um sistema de irrigação que tem que ser enquadrado nessa situação é o sistema de gotejamento. Tá? Ele é um pouquinho caro de se instalar, mas ele, em locais que não tem muita disponibilidade de água, é o que está sendo mais utilizado. Se você tem muita disponibilidade de água, pode usar também um sistema por aspersão, sem problema. Meus vizinhos lá em Porto Alegre diziam assim, não irriga tuas plantas quando tiver com sol a pleno, né? É, por quê? Porque a água esquenta e funciona como um efeito de lente. Cada gota vira uma lente. Tá, essa é a explicação da coisa. Pô, mas as plantas estão lá, você precisa botar uma água. Você fica pensando, vou botar. Agora para pensar do tipo, a resposta é, não bota porque queima. Né? Agora tem gente que me diz assim, pô, as minhas couves eu tenho que irrigar por aspersão e de preferência quando tem sol. Nós já fizemos. Por quê? Porque a mãe também sempre falava, não, bota nas horas quentes. O que aconteceu? Mas lá no começo, quando a gente começou a plantar, a alface estava tomando, meio-dia, calorão. Mas na folha da couve acontece? Aí eu também não observei tanto. Mas eu observei, foi aquela vez a alface. Tava morta. Ele se irriga no calorão e não dá então, nada. Óbvio, quem mora na praia. Quem mora na praia. Porque tem vento para secar rápido. Tira do sistema, entendeu? Cada um tem a sua particularidade. Na couve, o meu vizinho diz, eu irrigo na hora do sol e irrigo por cima, porque o impacto da água do aspersor na folha da couve faz cair a lagarta, aquela coisa toda, e aí diminui. E ela é mais forte, e ela com peso ela também já inclina, e ela drena mais fácil, não é uma folha de alface. Exatamente. Agora tem uma resposta mais óbvia para tudo isso. Você perde também a eficiência, né? Ó, a eficiência... Do sistema cai também. Mas tem uma resposta mais óbvia para tudo isso. Vocês já viram chover com sol a pleno? Não, né? Pronto. Acabou. Tira tudo, tá? Então você tem que pensar também, ó, para a eficiência de quanto de água você vai ter. O conhecimento climático, monitorar a chuva. Pega um pluviômetro, tem pluviômetro que dão de brinde por aí. Você pode fazer pluviômetro de garrafa PET, tem um monte de esquema na internet. Anota para saber quanto está chovendo. Vou mostrar para vocês lá em casa de tarde. Tem um pluviômetro, eu anoto lá todos os dias a temperatura e coisa. Eu já sei mais ou menos, já nem precisava mais saber dos números. É só para você calibrar os olhos para dizer, não vou precisar irrigar. Choveu o suficiente. Olhou para a rua e disse, não vou precisar irrigar. Porque, porque molhou 7 a 10 centímetros de solo. Beleza. Você já tem, você vai calibrando os olhos com isso. A altura dos canteiros é outro fator muito interessante. Lá em Porto Alegre, que a gente tem 1.200 milímetros e não chove durante o verão, ou chove muito pouco, os agricultores costumam fazer isso aqui. Ó. No inverno, fazem um canteiro com uma altura alta para que drene a água. Ó. E aí eles vão colhendo a coisa e no verão, eles pegam esse mesmo canteiro e deixam ele bem baixinho.
Porque aí as raízes vão chegar mais próximo do nível de base do terreno que está aqui, ó. Então a raiz da planta que está lá no inverno, ó, que chove bastante, que vem aqui, ó, ela está drenada e está irrigada. Porque está chovendo e está drenando, está chovendo e está drenando. Já no verão eu preciso que a planta esteja num nível mais baixo para não ter tanto estresse hídrico. Só que tem um senão aqui, o cara vai mexer na estrutura do solo. Que não é legal. Certo? Mas é a visão de alguns agricultores ecológicos lá de Porto Alegre, de fazer isso. Agora, vamos dizer que você esteja numa situação do tipo Caatinga. Lá na Caatinga tem gente que faz isso aqui, ó. Abre uma vala no chão, entope isso de matéria orgânica, solo, e planta aqui em cima. Eu tô fazendo isso no canteiro. Tô abrindo uma vala no meio do canteiro, colocando matéria orgânica. Mas aqui não tem canteiro, ó. O nível do solo tá aqui, ó. Ah, sim. Entendeu? Mas por quê? Porque lá eles precisam de toda a umidade. Então você faz essa oscilação. Estratégia, por exemplo, o natífio tem uma área baixa e tem uma área alta. A Elaine tem uma parte que é do grupo do natífio, tem uma parte lá que ela diz, não sei o que eu vou fazer aqui. É? A estratégia, que a área dela é muito úmida. A estratégia dela é, jamais mexe o solo. Cria solo para cima. E o mais drenado possível. No caso do natífio, ele tem área baixa e tem área alta. Área baixa, área alta. E é o que eles fazem, eles removem, eles mexem a terra lá na área alta, no nível do solo, né? Sim, nível do solo. Não precisa nem conformar um canteiro. Tá? Então é só uma questão de aonde está a água e como buscar ela. Um pouco de problema que nem agora os meses atrás, quando choveu demais. Isso aí a gente tem problema. Claro, mas choveu demais. Assim, pelo ano, se a gente calcular, se for fazer o canteiro, nós vamos ter mais tempo de problema. Porque daí a seca castiga mais. Castiga lá depois no verão, né? Bom, outra coisa que pode fazer são as valas de infiltração, que o Marcelo falou para vocês, a curva-chave. Lembra da curva-chave? Para que fazer? A gente fez a prática lá, curva de nível, né? Ou caixa seca. O pessoal lá que mora no Cerrado, para cima de São Paulo, para cima ali, para Caatinga, o pessoal costuma chamar de caixa seca. Eles cavam a caixa ao longo da curva-chave na época da seca. E aí, na época da chuva, enche a caixa seca, vira a caixa úmida, depois drena de novo. Um outro sistema que tem é barraginhas, que eu vou mostrar para vocês. E espécies adequadas e adaptadas às questões de água que vocês vão ter. Por exemplo, não queiram plantar uma espécie que exige muita água. Ah, não vou plantar, por exemplo, agrião. Tem agrião do seco, mas não vou plantar agrião do úmido numa terra que é seca. É isso. E o agrião do Jorginho? Que é fértil e irrigado pela água dos peixes. Vamos em frente, né? E o armazenamento para períodos de baixa pluviosidade. É o tal do açude, que a gente está acostumado a ver na nossa paisagem aí. Eu vou dar uma acelerada para a gente vencer aqui rapidamente, tá? Uma das coisas que a gente sempre pode pensar é a eficiência energética dentro da propriedade. E uma das formas de fazer isso é fazer uma irrigação por gravidade. Tá? E aí vem um desafio. Na minha terra hoje eu tenho água por gravidade, chega na horta. Sem problemas, é só conduzir a água tranquilo. No sítio que eu tinha em Porto Alegre, toda a água tinha que ser recalcada. Porque ela estava abaixo da área de produção. Situação do natífio lá também. Como fazer isso sem consumir a energia elétrica da rede? Né? Vamos lá. Então eu tenho que pensar num sistema que não vai consumir energia, que não tem necessidade de equipamentos de recalque, apenas com uma, ou usando apenas mangueiras. É o caso que eu tenho hoje, a água desce por gravidade. Se eu não tiver isso, eu tenho que pensar em outras estratégias. Eu posso ter o sistema de irrigação por gravidade, ele tem que utilizar a vazão desejada e dispensar o excedente, porque eu tenho que lembrar o seguinte, se eu vou desviar algum tipo de curso d'água, eu vou estar tirando a água que vai correr para algum vizinho mais abaixo. Então eu tenho que comprometer parte da água e não toda. Do contrário, vai dar conflito. Porque o cara também quer produzir. Tá? Então eu trabalho somente com a vazão desejada. Tá? Não pego tudo e armazeno para mim porque eu sou o dono da água. Não. Você tem que pensar que as pessoas também estão precisando mais abaixo. Tem que pensar em um sistema de baixo e fácil manutenção. Você tem que priorizar a preservação de nascentes para manter quantidade e qualidade. E você pode pensar, inclusive, porque vai priorizar a preservação de nascentes, em pagamento por serviço ambiental, que é uma coisa que está começando a acontecer em Santa Catarina, mas já acontece nos lugares onde a água já se foi.
É claro, estão dando valor agora porque a água já se foi. Né? Trincheiras ou barraginhas que retardem o escoamento superficial. Todos esses são processos que a gente vai trabalhar com irrigação por gravidade. Agora, como recalcar essa água usando energia renovável e local? Né? Várias formas. Catavento é uma delas. Pergunto para vocês, eu usaria catavento numa região como essa da Cespa? Não, né? Não tem vento. Agora, quem está no litoral, beleza. Na minha casa, eu tinha muito vento lá em Porto Alegre. Secava muito até as plantas no verão. E eu fui orçar um catavento e aí me disseram assim, ok, mas quantos metros você precisa subir? Ah, eu preciso recalcar água 24 metros. Da nascente até a área da produção. Um sistema mais complexo, sim, né? Se eu colocar lá em cima do morro... Claro. Energia, claro. Mas aí, assim, ó, a indicação do fabricante do catavento foi... Você precisa ter a torre tem que ser 6 metros acima do que você precisa recalcar, uma coisa assim. Pô, ia ficar uma torre de 30 metros de altura, não, né? Como eu vou fazer a manutenção de uma torre de 30 metros de altura? Mas tem que instalar economicamente. Também não vai ser, né? Mas eu tinha o curso d'água. O curso d'água pode girar uma roda d'água? Ok, então vou investir numa roda d'água. A roda d'água, ela não manda a água que passa aqui. A água que passa aqui é só para girar. Aqui vem, ó, o captador de água, que é a campânula, mais o processamento, o processo por, de captação da água, que vai buscar água do açude e assim por diante. Mas é, e a roda d'água, pessoal, isso aqui é uma foto de uma roda d'água industrial, comercializada aí, você pode procurar. Então, é tipo, ah, mas é difícil de encontrar e tal. Não, se encontra. Se encontra, tá? Assim como o Caxambu já também, né? É legal de ver isso em Santa Catarina, porque Santa Catarina é um dos estados que mais tem minifúndio no país. E quando tu tem minifúndio, tu precisa atender a agricultura familiar. E aí tu precisa de soluções como essa, porque o cara não tem dinheiro para ficar gastando. Uma outra tecnologia muito interessante é o carneiro hidráulico ou Ariet, que é esse carinha aqui, ó. É muito legal. Ele funciona por um processo físico de... receber água de um reservatório e essa água passar por um processo de compensação de pressões e essa compensação de pressão, porque eu vou ter uma compressão do ar dentro do que a gente chama de campânula no carneiro, ele consegue elevar a água até 15 metros a distância que você tem de queda. Pessoal, é uma tecnologia antiga que ela foi sumindo da zona rural à medida em que a eletrificação rural foi chegando. Aí foi substituído pelas bombas elétricas, tá? Aquele ali é um modelo industrial. Ele custa na faixa de uns R$500, mas tem baixíssima manutenção. A manutenção dele é só troca de borracha de vez em quando. E você pode construir o seu se quiser também. R$100 você constrói. É muito simples de fazer. Então, aí é que tá. Eu construí também um. Não custou 100, custou quase 300 até acertar tudo. E no final das contas quase chegou no industrial. E o industrial tem eficiência melhor, porque, por exemplo, o PVC, ele dilata mais do que o metal. E já vou contar essa história para vocês, porque já vão chegar lá. Pessoal, o processo é aquilo ali, é bem didático, tá? Ele envolve algumas formulazinhas matemáticas, é um pouquinho chato, mas depois que você pega o caminho, vai. Tá? E não tem... Você pode fazer também meio que no sentimento a coisa e... dimensionando, levantando, abaixando, tá? No outro sítio que eu tinha em Porto Alegre, que eu tinha que recalcar a água, eu fiz isso, tá? Que eu chamei de irrigação movida à gravidade. Eu tinha um açude, né? Um curso d'água com um açude, botei o tubo adutor, que era um tubo de 2 polegadas, 50 milímetros, pegava o carneiro hidráulico que ficava do lado, e esse carneiro hidráulico recalcava a água até um reservatório aqui em cima. Tipo assim, ó, eu trabalhava na cidade e ficava 40 horas por semana fora. Ou seja, saía às 7 da manhã de casa, chegava somente às 7 da noite em casa. Como eu ia fazer irrigação na minha produção? Tinha que pagar alguém para ela fazer. Ou fazer de alguma forma sem ter que pagar alguém. E eu não tinha como pagar alguém naquela época, né? Então eu precisava de um sistema de irrigação que ligasse automaticamente. Ah, posso comprar a bomba, bota um timer e funciona, beleza. Beleza, ok. Caiu o primeiro raio. Vai-se o timer, ferra-se a bomba e assim por diante. Então eu não quis correr o risco porque tinha um valor alto embutido aí. Então o que eu fiz? Montei o carneiro,
Instalei a tubo de adução, levei lá para o reservatório, que era no reservatório do lado de uma área plana que eu tinha, e o sistema de irrigação por gotejamento. Só que para um pouquinho, vai ficar mandando água 24 horas por dia aqui em cima, e essa caixa aqui, para ela poder irrigar, tinha 3 metros de altura aqui, o gotejamento, eu preciso de pressão dentro da caixa d'água. Mas se ele vai ficar irrigando e vai ficar mandando, nunca vai encher as mangueirinhas de gotejamento. Ou vai encher uma delas só na parte mais baixa, que é onde vai acumular a pressão. Então eu peguei essa caixa aqui, abri um furo no fundo, comprei um reservatório de caixa de descarga, de banheiro, desses de plástico, saquei o mecanismo do meio. O que é o mecanismo? Você puxa a cordinha, sai. E aí termina a pressão, tampa de novo. Não é mesmo? Saquei o mecanismo do meio, instalei no fundo da caixa, grudei a saída pro gotejamento embaixo, e aí, bom, não vai ter que ir lá alguém puxar a cordinha do negócio para acionar. Amarrei no acionador uma garrafa de 5 litros de água mineral vazia. No momento em que ia subindo a água, que ia do carneiro para cima, a garrafa ia subindo até que ela deslocava, acionava, baixava a pressão, voltava de novo. Sem uso de eletricidade, só com a força da gravidade, só multiplicando forças. É claro que tem esses ajustes que a gente tenta acertar, né, e que não consegue, e eu tive um desses aqui. Foi o que o Marcelo falou. Eu sabia da minha vazão aqui no açude. Eu tinha 65 mil litros de água por dia nesse açude no inverno. No verão caía para 11. Então, meu sistema de irrigação funcionava no inverno muito bem. E no verão, o que acontecia? O carneiro, ele larga 2/3 de água, na média, e recalca 1/3 do que passa. Ou seja, você continua disponibilizando 2/3 da água que passa do riacho para os vizinhos abaixo, consome 1/3 para cima, mas você pode regular isso também, tá? No verão, a água da taipa ia baixando, baixando, baixando. E era pequenininha essa taipa aqui, esse açudezinho. Se entra ar no sistema, perde a comunicação. Tem que ter sempre água como fluido. E aí, então, não funcionou justamente no período que eu mais precisava, que era do verão, onde eu tinha o estresse hídrico. Então, assim, mas foi uma tentativa. Eu fiquei 2 anos em cima desse projeto até acertar. Acertei todo o mecanismo, mas não acertei o quê? O reconhecimento de um limite natural, que era a quantidade de água que eu tinha. Tá? Mais estratégias para climas secos. Tá? Pequenas barragenzinhas, por exemplo. A água da chuva vem aqui, ó. Tranca na barragem, feita com bambu. E o que para aqui, além de água mesmo? Nutrientes. E assim vai, né? Matéria orgânica, fazendo com que eu consiga desenvolver árvores que não se desenvolveriam num clima tão seco. Outro processo é o processo de barraginhas, ó. Você pega e vai fazendo uma barragem atrás da outra. Pode ser uma só, dependendo do tamanho da propriedade. Aqui são várias. Onde a água desce aqui. E na época seca, que é os 6 meses que tem lá de São Paulo para cima, ali, Cerrado e tal, você tem a infiltração dessa água, taipa abaixo, e o pessoal costuma plantar embaixo da taipa as hortaliças. Porque a água, ela pega... Você faz assim, ó, topografia, taipa, e segue a topografia. Você armazena a água aqui, no período de chuvas, e no período de estiagem, essa água vai infiltrar aqui, ó. É o sumidouro e o aparecedouro, não é mesmo? Aqui fica bem clara a relação. O que o pessoal faz? Faz os canteiros aqui embaixo, ó. E aí, planta embaixo. Então você começa a irrigar sem ser por cima. Tranquilo? São estratégias para climas secos. Uma das coisas que a gente tem que pensar é isso aqui, ó. Você, né, diz que tem uma água que entra na sua propriedade, mas não dá para consumir. Alguém, quem é que tinha falado? A Ana, não, que tinha. Foi a Ana que falou.
Vamos dizer que você não esteja nessa situação aqui de pegar uma água limpa. Você tem que pegar uma água que não é tão boa. Você vai ter que tratar ela para usar, se você quiser consumir. Você tem que pensar em estratégias para isso. E você tem que pensar na responsabilidade de largar ela para o próximo vizinho tão boa quanto você pegou. E é claro, na medida do possível, conversar com o vizinho de cima por que ele te largou uma água de má qualidade, né? E fazer a coisa casar. Mas é o que diz a Cassandra aqui, ó. Se eu conseguir fazer um morango agroflorestal na propriedade do Leão e da Andréia, nossa, porque morango é o que mais tem em águas mornas, diz ela para mim. Então ela tem que pensar estratégia para atender o econômico e ao mesmo tempo ser ecológico, certo? Você também, por exemplo, a Ana tem que pegar uma água, mas não está de boa qualidade. Ela primeiro tenta resolver o problema dela, porque o vizinho dela já chegou à conclusão de que ele vai largar a água assim mesmo, não me interessa, não é problema meu, é problema seu, saiu da minha propriedade, não é meu mais. Na medida em que ela tiver consciência e conseguir reverter o quadro, que é o caso da Cassandra aqui com a Andréia com o Leão, ela começa a criar uma cultura diferente na região. E aí começam a brotar outras pessoas querendo pensar da mesma forma.